quarta-feira, 5 horas da tarde, de janeiro, gravação do nosso meio de canal, e um carro parando do nada, e ainda buzina. Ah tá, falando com a coroa aí, beleza. É bom comunicar através de algum sinal pra gente não ficar, né? Imagina se eu vim ligeiro. Vamos descer aqui a José Tavares. Espera aí, espero passar. Descer aqui a José Tavares rumo ao bairro do Cristo, só para vocês terem um caminho um pouquinho diferente. Vocês já repararam que são muito raros os acidentes de aviões, não é? Mas aconteceu uma agora no final do ano, especialmente falando aqui, né, a questão dos voos comerciais. Aconteceu um com aquele da Malaysia Airlines, mas não foi esse agora, foi a outra, foi AirAsia, né? De novo lá para aqueles lados lá, no caminho para Singapura. Mesmo assim, são muito raros os acidentes de avião, e eu sempre falo nos aviões porque eu tenho um certo encantamento, apesar de medo também, desse meio de transporte. Eu tenho medo, sim, porque diferentemente de uma moto, por exemplo, se aqui torar um cabo do acelerador, se aqui torar um cabo da embreagem, se aqui der alguma merda, né, a possibilidade de escapar é muito grande. Não vai gerar um acidente fatal logo de cara. Mas se for num avião, se der um defeito em alguma coisa, não é, no ar, enquanto ele está voando, alguma coisa no motor, alguma coisa na asa, alguma coisa em algum ponto fundamental, vai dar merda, não é? Mas não dá, é muito raro mesmo, né? E dos acidentes que acontecem quando se vai investigar as causas, não foi em geral não foram por causa de falha mecânica. Ou houve algum erro no comando, não é? O pessoal que estava tomando conta do tráfego aéreo, ou houve algum erro na parte do piloto mesmo, ou houve algum problema climático, enfim, não, geralmente não são problemas mecânicos que estão envolvidos em quedas de aviões. Por outro lado, não é? Então, por conta disso, eu quero aqui registrar os parabéns aos mecânicos de aviões, porque se você reparar bem também, uma coisa que podemos observar é que, obviamente, os aviões, eles não são veículos, não são meios de transporte qualquer. Eles usam tudo no talo, porque você já imaginou o peso, as toneladas de um avião a jato, que por si só já é realmente uma coisa bruta, não é? Aliado a isso, nós temos o próprio fator da velocidade, que é muito grande num voo. Então ele acaba aumentando também o peso na hora de um pouso. Então o que acontece? O trem de pouso, né, de um avião é muito usado, né, no extremo, não é? O peso dele na hora de um pouso, o esforço na hora de uma decolagem, dos motores, enfim, tudo. O avião não é uma coisa que usa meio termo, não é? É uma coisa que usa tudo ao extremo. Tudo é muito complicado, tudo é muito pesado. E mesmo assim, ou seja, eles exigem uma manutenção contínua, obviamente, sempre. Mesmo assim, não dão muitos defeitos, não é? Não tem esses defeitos todos. São raros os acidentes e até mesmo os incidentes, que são aqueles menos graves, né? Não tem muito. Por outro lado, aí sim nós vamos entrar na temática desse vídeo oficialmente. Depois de eu deixar aqui os parabéns para os mecânicos de aviões. Porque se nós tivéssemos mecânicos de aviões iguais aos mecânicos de moto, nós teríamos acidente de avião todo dia, não é? Antes de comprar essa moto aqui, eu tinha uma Dafra, uma Super 100, uma motoquinha, que tinha uma mecânica muito simples, né? E eu fazia
as revisões dela e algumas coisas em oficinas variadas, às vezes na autorizada da DAFRA, depois também nas oficinas normais. E enfim, uma vez eu levei porque no painel dela aqui nessa, no lado do contagiros, né, entrou uma formiga de açúcar, aquelas formigas grandes, grandinhas. E passou um tempo e eu não me incomodei, deixei a formiga lá, deixei para um dia que fosse fazer uma revisão ou sei lá, alguma coisa mais importante, aproveitar e tirar ela. E também fui trocar o conjunto de tração, né? Corrente, coroa, pinhão e tal. No dia que eu fui fazer essa troca, eu pedi lá pro cara trocar óleo, fazer a coisa toda e tirar aquela formiga ali do painel. Não é que quando eu fui buscar a moto, para minha surpresa, né, eu fui pegar a moto, ele tinha colocado o painel de cabeça para baixo. Como que consegue botar o painel da moto de cabeça para baixo e entregar ao cliente sem notar que o painel, eu não estou falando, não é, de uma coisa assim que embutida, que você não consegue, que qualquer imbecil vê que está de cabeça para baixo. Ele colocou o painel da moto de cabeça para baixo. Eu disse, pô bicho, tu tá ficando maluco, olha o painel da moto como é que tá. Ah, é mesmo, cara, é tanta coisa aqui para fazer, tanta moto, às vezes a gente, umas besteiras assim, deixa passar. Aí voltou lá e colocou o painel, né, do jeito certo. Aí eu saí com a moto e aquele barulho, blop, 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 blop. E tinha trocado, né, a corrente, tinha trocado coroa, pinhão, tudo. Eu achei estranho, obviamente tinha alguma coisa errada, né? Eu parei a moto e olhei, parecia uma rede de balanço. A corrente faltava pouco estar arrastando no chão. Mas como é que o cara vai fazer um trabalho na moto, não é? Coisas essenciais e básicas, visíveis, óbvias, nítidas, não é? Ele vai trocar o conjunto de a corrente, a coroa, o pinhão, e ele coloca a corrente tão folgada, tão frouxa, ele coloca tudo tão solto que praticamente se arrasta no chão, e ele coloca o painel de cabeça para baixo. Me diga como que um mecânico profissional consegue fazer isso. Eu não entendo, não consigo. Ou é muita irresponsabilidade, ou o cara é um mecânico bosta. Mas tem um detalhe, né? O cara é famoso na região porque ele é um cara que é bom, é o pica das galáxias. E fez isso, né? Partimos agora para essa moto aqui. Eu, sinceramente, não tenho muitas queixas em relação à Suzuki em si. Mas aos mecânicos que mexeram até hoje já nesta moto, eu tenho algumas queixas. Ela teve um problema que eu acho que eu já relatei num vídeo, no passado. Ela ficava enguiando, não é? Como se estivesse querendo apagar, morrer o fogo. Enquanto eu estava assim, acelerando normal, ela ficava... E eu levei a vários mecânicos da autorizada, levei umas vezes, eles me fizeram gastar várias vezes, eu comprei várias besteiras, eu fiz limpeza de carburador e etc, etc, etc. E não resolveu. E nos outros mecânicos por aí afora também, a mesma coisa, e os caras não sabiam o que era. Ah, é o carvão da partida elétrica, é não sei o que, e ninguém descobriu o que era. Até que lá na concessionária, depois de muito, eles descobriram, porque deu um defeito igual numa outra moto, que era a ignição, né, o conjunto de ignição, a chave de ignição, tinha dado um defeito e ela ficava tipo entrando em curto, sei lá, alguma coisa assim, segundo eles me explicaram. Quando a moto vibrava minimamente, ela entrava em curto e queria apagar, desligar a moto. Mas não apagava, não chegava a apagar, ficava pulando. Vai apagar, não vai, ficava assim. Era teoricamente uma besteira, né? Se eles tivessem descoberto logo, eu troquei o kit da ignição aqui e pronto, acabou. Essa moto tá beleza. Mas rodei muito com esse problema, quebrando a cabeça, limpando o carburador, fazendo isso, trocando de posto, pensando que era gasolina, um monte de coisas, porque os mecânicos não sabiam o que era. Aí agora, não é? Janeiro, férias, eu digo, vou fazer uma viagem de moto, não é? Pelo menos uma no meio dessas férias, pelo menos uma, né? Seja para uma cidade a poucos quilômetros de João Pessoa, mas eu quero sair. Então vou nada mais justo que deixar a moto na revisão, não é? Pois é.
Fui deixar a moto na revisão, na autorizada, porque lá eles têm peças originais, querendo ou não, eles descobrem alguns macetes da moto. Então, pronto, vou deixar na revisão. Ah, não sei se por excesso de buracos em João Pessoa ou o quê, mas a caixa de direção da moto não estava muito legal. É só assim, tipo, eu deixava, soltava a mão do guidão, ela ficava como se estivesse querendo cair a caixa. E uma vez o próprio mecânico lá da autorizada me disse: olha, essa caixa de direção não está muito boa não, hein? Vamos trocá-la. Pois é, então eu aproveitei essa revisão, digo, vou trocar a caixa de direção, não é? E trocar óleo, tinha trocado o pneu da moto também, prepará-la para uma viagem, efetivamente. E eu fui até autorizado a fazer isso, né? E deixei a moto lá, assim que eu entrei de férias, dia 2 de janeiro, na segunda-feira, dia 2 foi sexta, na segunda eu deixei a moto na revisão e fui buscar no dia seguinte, não é? Ontem, passou 24 horas lá. E eles ligaram para mim, dizendo, ó, tá pronta a moto, pode vir buscar. E eu fui buscar a moto porque eles ligaram, dizendo que a moto estava pronta. E aí eu fui feliz pegar a moto pensando que eu estava pronto para fazer uma viagem, que a moto estava super segura, com as peças renovadas e tal. Eis que quando eu pego a moto para sair da concessionária, o guidão quase cai na minha mão. Não é incrível isso, não é? A concessionária Fórmula Motos da Suzuki fica aqui, olha só, nessa rua, que é a Maximiano Figueiredo. Bem ali, depois desse sinal, né? Eu peguei a moto, desci a rampa deles, eu notei um negócio meio folgado assim, digo, pô, essa caixa de direção nova deu um sintoma louco aqui, né? Mas mesmo assim eu saí da concessionária e resolvi dar uma volta no quarteirão, quase que o guidão ficava na minha mão. Os caras deixaram tudo solto, tudo frouxo. Você já pensou? Se num serviço, quando um avião está fazendo uma manutenção entre um pouso e outro, os mecânicos fazem uma merda dessa. Não são fatos incomuns, né, senhoras e senhores? Isso acontece direto. Quase toda vez que a gente vai numa oficina, os caras fazem uma cagada na moto. Então, é uma experiência negativa aqui, a concessionária da Suzuki. É uma experiência negativa que eu quero partilhar para vocês, né? Contar para vocês que merda é essa que esses mecânicos de moto têm na cabeça. Por que que acontece isso, né? Porque meu irmão tá com uma certa dificuldade aqui, né? Então vamos sair daqui. Por que será? E assim, comunicando a vocês que a moto passou por essa revisão muito louca, que eu já não confio mais. Ah, por causa disso, não é? Eu comecei agora a fazer algumas coisas, porque antigamente nem regulagem de embreagem eu fazia em casa, não. Eu levava tudo pra oficina, qualquer um, ou concessionário, ou de amigo, ou de conhecido e tal, mas os caras fazem tanta merda que hoje em dia eu tive que dar um jeito de pelo menos aprender a regular a embreagem, regular a folga da corrente, essas coisas eu faço em casa agora, né? E cada vez mais eu quero fazer outras coisas em casa, trocar cabos de acelerador, que também é outra coisa que os caras, pelo amor de Deus, fui trocar uma vez, essas coisas não, apagou sozinha. A moto sai da revisão meio esquisita, nunca vi isso. Toda vez você sai pensando que vai pegar a moto gostosa, boa de andar. Tipo, na primeira revisão de 1000 km, a moto sai melhor do que ela entrou. Geralmente isso é uma praxe, né? Você compra uma moto zero, roda 1000 km, leva lá, eles fazem a primeira revisão e ela sai boa. Dali por diante só sai pior. Que bosta! Eu não confio em mecânicos de motos, não é? Então agora eu tô tendo que ver videoaula, tutorial no YouTube e tal, porque cada vez mais eu mesmo quero fazer as coisas. Então dizia eu, comunicando que foi feita essa revisão, apesar desses percalços, né? Estou aí objetivando de repente fazer uma viagem proximamente. Talvez venham vídeos novos, vídeos de férias. Por enquanto esse é o primeiro, pra gente inaugurar essa temporada 2015. E aí, ó, tem ângulo novo, né? Esqueci de comentar a respeito, mas acho que na edição eu já usei, né? Caso tenha funcionado realmente aí, né? Coloquei uma câmera no pedal de câmbio da moto. Vamos fazer umas manobrinhas aqui entre os carros e tal, só pra usar essa imagem, rapidinho. Vamos lá? Ó. Muito apertado aqui.
Vou tentar encerrar com um mix de imagens dos pés aí. Acho que vai ficar meio ruim, porque pelo que eu tô vendo ali, a posição da câmera tá meio pro chão. Será que vai dar certo? Será, será? Será que vamos conseguir vencer? É, a única novidade que eu pude realmente implantar nesse primeiro vídeo foi essa, né? Eu vou pegar, pelo menos estou saindo de casa ainda com a luz do sol, vou usar outra câmera, né? Em algum lugar. Espero que dê certo, que sirva de algum modo, né? Ah, aqui estamos nós de novo, né? Pitácio Pessoa, no ponto onde tem faixa exclusiva para ônibus. Ali, ó, faixa da direita. Entrar aqui pro lado da torre.